Tá pensando em trocar sua máquina de lavar roupa, mas você não sabe muito bem qual modelo você deve escolher? Ou então, melhor, está pensando em comprar uma máquina de lavar roupa nova, mas diante de tantos modelos, é até difícil escolher aquela que tem melhor custo-benefício. Então, esse vídeo aqui é ideal para você, porque hoje a gente vai separar a melhor máquina de lavar roupa, custo-benefício do mercado, para ajudar você a lavar suas roupas e deixar elas branquinhas. Mas antes eu quero ver você aqui na área VIP, então não esquece de deixar aquele like maroto e se inscrever no canal. Mas toda vez que a gente postar um vídeo novo, você será a primeira pessoa a ser notificada e ficar ligadinho e antenado nos melhores reviews da internet para você comprar e economizar. Recado dado, então bora pro review. A máquina de lavar roupa, melhor custo-benefício que eu separei para vocês, é uma de 8,5 kg da Electrolux. Essa máquina é um modelo LAC09 de 127 volts. Ela tem capacidade para até 143 litros. E você vai ver que com essa máquina aqui vai ser muito mais fácil para você lavar suas roupas a partir de agora. Se você fica meio preocupado em lavar sua roupa e aparecer as manchas, sabe que com essa máquina aqui isso não acontece, porque ela tem um dispenser autolimpante, o que vai evitar aquelas manchas desnecessárias aí nas suas roupas. Desse jeito, qualquer produto que você colocar lá dentro, seja amaciante, sabão ou qualquer coisa, ele já vai chegar nas suas roupas totalmente dissolvido, evitando assim que as suas roupas fiquem com aquelas manchas de sabão seco ou qualquer outro produto que você use. Quando a gente está lavando a roupa ali na máquina de lavar, é comum sair fiapos ou pelos, pequenos fios, e isso pode grudar em outras peças de roupa e depois ser muito difícil da gente retirar. Essa máquina aqui de roupa da Electrolux, ela tem um filtro próprio para esses fiapos. Dessa maneira ela vai conseguir reduzir bastante essa sujeira que vai ficar impregnada na sua roupa por conta de fiapos de outras roupas que acabaram se soltando durante a lavagem. Além disso, ela tem um painel aqui super fácil de entender, onde você tem três tipos diferentes de níveis de água, sendo curto, normal e longo, onde você vai conseguir deixar a sua roupa de molho e na agitação, o que vai tirar aquela sujeira, aquele encardume das suas roupas. Além disso, ela tem enxágue e centrifugação. E se você tiver com a roupa muito mais encardida, porque é roupa de serviço, ou roupa das crianças porque elas estavam brincando, para te auxiliar, essa máquina aqui conta com um botão de turbo agitação, que vai fazer com que as suas roupas fiquem batendo muito mais rápido, fazendo com que a sujeira desgrude delas. E se você estiver precisando que a sua roupa seque o mais rápido possível, porque você precisa utilizar ela, você tem um botão de turbo secagem, que vai fazer com que a sua roupa saia muito mais enxuta, secando muito mais rápido no varal. Já sei, você é aquela pessoa que não gosta de desperdício de água, né? Eu também sou assim. Então sabe que essa máquina aqui, ela tem um botão de reutilização de água. Quando esse botão aqui começar a piscar, basta você apertar, que dessa maneira você vai drenar a sua água para que você possa reutilizar ela de outras maneiras. Lavar tênis, edredom, roupa de cama é um saco, né? Aquele negócio fica pesado, não sai a água direito. É, o dia que tem que lavar isso daí é um pior dia que tem. E além disso, muitas vezes você coloca isso dentro da máquina, bate, e na hora que você vai tirar, ela saiu danificada. Você acabou perdendo, ou então vai ter que remendar com um pano, fazer uma costura, alguma coisa assim para poder reutilizar. Então sabe que com essa máquina aqui você consegue programar ela, personalizar a programação dela. Dessa maneira você consegue pôr tudo isso para lavar, sem se preocupar em danificá-las. Suas peças vão entrar e sair do jeito que estão. Só que, lógico, limpas, né? O que vai facilitar muito e vai fazer com que suas peças de roupa, tanto tênis, edredom e roupa de cama, saem limpas, cheirosas e sem serem danificadas. Essa máquina de lavar roupa aqui da Electrolux de 8,5 kg, melhor custo-benefício, ela tem várias coisas legais que eu vou estar mostrando aqui para você, como o dispenser autolimpante, que durante o ciclo de lavagem, existem alguns jatos de água pressurizados que garantem maior limpeza das suas peças de roupa. E além disso, ela tem o dispenser multibox. O que é isso? Todo sabão em pó, sabão líquido, amaciante, alvejante, em pó ou líquido, cada um desses produtos, ele tem um lugar garantido em um só local. Dessa maneira, a máquina ela consegue fazer uma diluição inteligente. Dessa maneira, todos os produtos de limpeza vão chegar em suas roupas totalmente dissolvidos, evitando assim manchas e avaria nas suas roupas por conta de manchas de sabões ou amaciantes. Se você tiver com pressa de alguma coisa também,
existe uma tecla chamada tecla de avanço etapas. Você vai conseguir avançar estágio de lavagem ou outros tipos de estágio com apenas um toque. Também existe a tecla de turboagitação, o que vai fazer com que lavagens mais profundas penetrem melhor nas suas roupas, tirando aquela sujeira de roupa de serviço ou então roupa das crianças. Além de turbosecagem, o que vai permitir que a sua roupa chegue muito mais sequinha para que você pendure e seque mais rápido no varal. Tecla de reutilização de água, o que vai fazer com que você reutilize a água da lavagem das suas roupas para outros fins, como limpeza de calçadas, o que é bastante útil nos dias de hoje. Além disso, ela tem limpeza fácil do cesto. Ela vai limpar automaticamente o cesto da sua máquina de lavar, evitando assim resíduos de outras lavagens. Você já deve ter passado por isso, que às vezes você vai lavar a sua roupa e ela sai muito mais suja do que entrou. E não é sujo de sujeira em si, mas sujo por causa que a máquina sujou suas roupas. Então, é por causa que a sua máquina ela não tem esse sistema de limpeza de cesto. Além disso, ela também consta com um painel intuitivo e inteligente, o que foi pensado e desenvolvido especialmente para que você faça a melhor lavagem das roupas do jeito que você precisar, tanto se você precisa antecipar ou até fazer mais lavagem. A capacidade ideal dela é de 8,5 litros e ela ainda tem o programa personalizado, que você pode personalizar a lavagem de acordo com as peças de roupa que você vai pôr. Então, se você for colocar edredons, itens de cama e banho, ou então tênis, e você tem medo de danificar as peças, dessa maneira aqui você consegue personalizar ela para que a máquina não estrague as suas roupas. Afinal de contas, a gente quer tirar a sujeira da roupa, a gente não quer abrir buraco nela. Agora, se você está preocupado em se essa máquina de lavar vai caber lá no seu espaço, então veja só as dimensões dela. Ela tem 54 cm de largura, 62 cm de profundidade, 106 cm de altura e pesa apenas 32,4 kg. Tenho certeza, depois que você conhecer essa máquina de lavar aqui, da Electrolux, de 8,5 kg, além de ser a melhor máquina de lavar roupa custo-benefício, ela vai fazer com que suas peças de roupa saiam muito mais cheirosas, limpas e sem serem danificadas. E você quer saber um pouco mais? Então saiba que essa máquina aqui é a número 1, a máquina mais vendida aqui do site da Amazon. Tem mais de 42 avaliações positivas de clientes que compram e utilizam essa máquina. E o preço dela está na faixa dos R$ 1.554. Lembrando que o preço pode sofrer alguma alteração dependendo da data que você ver esse vídeo aqui. E para te ajudar ainda mais, vou deixar o link dessa máquina aqui de lavar de 8,5 kg da Electrolux para você aqui embaixo na descrição. Então se caso você interessar, o link se encontra aqui embaixo na descrição desse vídeo aqui. E aí, você gostou desse tipo de vídeo? Então não esquece de deixar aquele like pra gente. Então comenta aqui embaixo se você é daquele tempo em que lavar a roupa na mão é melhor ou você prefere a máquina de lavar roupa. Eu estou ansioso para conhecer um pouco mais sobre a sua história, então não esquece de comentar aqui embaixo. Antes de você ir embora desse vídeo aqui, eu tenho uma dica super rápida para passar para você. Vai comprar alguma coisa pela Amazon, mas o frete está um pouco caro, você acha que não está compensando você comprar? Saiba que, através do Amazon Prime, você tem frete grátis em milhares de produtos e ainda por cima de brinde, você tem um catálogo enorme de filmes, séries e música. E você consegue testar tudo isso daí com o seu primeiro mês totalmente gratuito. E após isso, é só você pagar menos de 10 reais mensais que você pode trazer desde uma caneta até um barco sem pagar frete nenhum com isso. Corre para assinar o Amazon Prime, o link está aqui embaixo na descrição. Bem, eu vou ficando por aqui. Esse foi o nosso review de hoje, então você já sabe qual que é a melhor máquina de lavar roupa custo-benefício do mercado. Aquela que realmente vai lavar as suas roupas, deixá-las mais cheirosinhas, branquinhas e sem danificá-las. Eu vou deixar mais dois vídeos para você continuar assistindo nosso canal de review. E eu espero você de novo aqui no próximo review. Combinado? Então um forte abraço.